Após um encontro com o presidente Jair Bolsonaro, Regina Duarte recebeu um convite para ocupar a Secretaria de Cultura no lugar do ex-secretário de Cultura, demitido na última sexta-feira. Regina Duarte tem contrato com a Globo e sabe que, se optar por assumir um cargo público, deve pedir a suspensão do vínculo com a emissora carioca, como impõe a política interna de conhecimento de todos os colaboradores. A possível saída da atriz virou assunto no Brasil e até o apresentador do Jornal Nacional, William Bonner, falou sobre ela caso aceite o novo emprego. A atriz Regina Duarte tem contrato vigente com a Globo e sabe que, se optar por assumir cargo público, deve pedir a suspensão de seu vínculo com a empresa, como impõe a nossa política interna de conhecimento de todos os nossos colaboradores.